Estou mesmo começando mais um vlog gravando na rua. Estou na Inglaterra, em Norwich, no campus da minha universidade, que eu faço mestrado, para o último evento. Hoje é dia 7 de setembro. Tá rolando uma obra aqui. Não sei porquê. O campus não está bonito, verdinho nem nada, porque é outono. Agora é outono. Não. Sim. É, acho que é outono. Tô perdida. Tô indo tomar café da manhã. E depois eu vou pra cidade fazer umas coisinhas, resolver negócio de internet. Dar uma passada pela cidade que é linda. E eu vou gravando. Sentei aqui pra gravar onde tinha menos gente. E uma galera começa a passar. Acho ótimo, né? Vocês sabiam que aqui o cheddar é branco? Isso é cheddar. Tem gosto de cheddar, mas é branco. Esse é meu café da manhã. E pra eles é muito estranho comer queijo no café da manhã. Peguei um café, peguei um outro browniezinho, um negócio. Vou pegar o ônibus agora. Só tô gravando porque tá vazio aqui em cima, mas eu peguei o andar de cima do ônibus e vou mostrar pra vocês um pouquinho da ida, e daí daqui de cima dá pra ver um pouco da cidade. Sabe que eu falei que eu tinha trazido a sombrinha e não ia usar? Começou a chover. Tô indo encontrar uns colegas meus no bar agora. E comprei o último livro do Stephen King, Fairy Tale. Eu tô muito animada. E eu já falei como essa cidade é linda, né? Porém, estou perdida. Mas tudo bem. Ainda não tenho o costume de gravar na rua, dá pra ver. Tomara que o som não esteja péssimo. E é isso, galera. Mas sério, essa cidade é perfeita. Segundo dia de evento, e hoje o evento, na verdade, começa. Até hoje não tinha nada. Hoje é quinta-feira, dia 8, provavelmente.
Então, isso hoje é quinta-feira, são 5 e tanto da tarde e às 6h30 começa oficialmente o Norwich, que é o evento esse do mestrado. E pela primeira vez estamos no mestrado, num evento, né, no Norwich em pessoa. Os outros dois que a gente assistiu foram online. E é hoje que a gente vai ler uma parte do nosso livro, como se fosse o lançamento do livro da antologia, junto com uma comemoração da finalização do mestrado. Nesse evento vão ter vários editores e pessoas de agência. Esse material todo vai ser gravado e vai ser enviado para eles depois também, a gravação oficial. Estou extremamente nervosa para ler, porque vou ter que ler em inglês, sabe? Então, ler em voz alta não é um forte meu, mas tá tudo certo. Eu sei uma parte que eu vou ler, é uma parte forte, tensa. É uma leitura super rápida, vai dar 4 minutos, menos que isso. E assim, agora eu tenho, sei lá, uns 20 minutos pra ficar pronta. Porque às 6h30 começa o primeiro evento. O nosso é depois, é às 8, eu acho. Então, às 6h30 começa o evento que um professor nosso vai entrevistar duas autoras. E assim, gente, não sei como é que tá ficando a qualidade desse vídeo. Espero que dê, né, pra editar e ficar um vídeo legal pra vocês. Vou lá correr. Estou pronta e praticamente atrasada. O evento começa em 4 minutos. Pelo menos é aqui do lado do hotel. Ai, ai. Vou ver o que eu consigo filmar. Esqueci outro negócio. Troca. Peguei, queria um caderninho pra anotar tudo. Ai, gente. Sempre eu saindo atrasada, né? Mas é isso. Bora. Pronto, tô no elevador. Quase quebrei a porta do hotel. Apertei. Eu não tô nervosa pra leitura, mas eu vou ficar. Não quero nem ver. Mas vai dar certo. Vai ser legal. Depois eu conto pra vocês. Should we start with you, Emma? Yeah, well, Deepwater originally started while I was sitting on the bow of a boat at anchor. Então, gente, eu tô no evento, tá no intervalo, e eu tô me sentando aqui. Estão se preparando aqui pro evento, eu filmei ele um pouquinho da primeira parte. Já tô com a minha cópia de autora do livro da antologia, e recebemos a notícia agora que a rainha da Inglaterra morreu. É real. Então tá todo mundo meio assim, não sabe o que fazer, não sabe o que falar, não sabe o que pensar. Talvez até o evento seja ou cancelado ou, tipo, adiado, não sei, o evento vai até amanhã. Enfim, sei lá. Bom, tivemos o primeiro dia de Norwich, que foi o evento, né? Eu comprei um Season Pass, que quer dizer que é o evento que eu posso assistir a todos os eventos que estão rolando. Então, foram 35 libras nesse evento todo. E é isso. Daí a gente não sabe se o evento vai ser cancelado ou atrasado por causa da morte da rainha, porque de verdade foi hoje. Todos os canais de notícia estão falando sobre isso. Eu tô, tipo, real preocupada se... Gente, eu não sei, assim, o evento é uma coisa tão grande. A morte da rainha Elizabeth, tipo, sei lá, é um negócio meio bizarro estar aqui no momento que isso acontece, sabe? Ninguém sabe o que vai acontecer. Ninguém sabe se realmente vai rolar, tipo, um período de luto de 10 dias, parece que é o que estão falando. Não que isso necessariamente vai parar lojas, transporte, todas essas coisas, a gente não sabe. Eles também não sabem se o evento vai ser cancelado amanhã ou não. Tem duas ou três sessões de eventos amanhã, com entrevistas e jogos e vários autores de vários lugares vindo pra cá. Então, assim, é um evento grande e ninguém sabe o que vai acontecer. Então, tá todo mundo meio, tipo, e aí? Bom, mas eu quis aproveitar que rolou esse evento pra mostrar pra vocês os livros que eu tenho, que eu ganhei, que eu comprei e tal. Eu ganhei de uma colega minha esse livro aqui, que é de Forensics, The Anatomy of a Crime. Ou seja, é um livro meio forense, tipo, Anatomia do Crime, da Val McDermott. Essa autora é incrível. Eu acho que ela é escocesa, se eu não me engano.
E ela tem livros incríveis. Eu já li um dela, eu já falei dele aqui. Eu não lembro o nome. Tem alguma coisa com sereia no nome, não lembro. Mas minha colega me deu esse aqui. Então, tipo assim, eu acho que ele fala meio que de crime real. Ou ele fala de, tipo, escrever sobre crime, sabe? Tem foto, tem uns negócios, assim, não sei. Não fui atrás muito, mas eu tô muito animada. Porque eu gostei muito do livro desse primeiro livro que eu li dela. Aí eu comprei, porque assim, eu encontrei na livraria, na Waterstones, que é uma rede de livraria famosa daqui, pela metade do preço. Fazendo a conversão, está metade do preço que está no Brasil. Então, eu comprei. Ai, eu tô muito animada. Conto de... Eu acho que o nome tá traduzido certo, é Conto de Fadas. O último livro do King. Ai, meu Deus. E tá aqui, ó, gente. Half price, que quer dizer metade do preço. Então, eu paguei 11 libras, o que, assim, chutando alto, talvez, dá uns 60 reais. E eu vi na Amazon que tá por mais de 100 reais essa cópia agora. Talvez seja a cópia com os brindes, eu não sei. Porém... azar, comprei. E daí, eu ganhei. Vamos lá. Por que nesse evento agora, que foi esse lançamento da nossa antologia, né, dos autores, da galera do mestrado, nós ganhamos uma cópia do autor da antologia. Ai, eu tô muito feliz. Essa capa é péssima, mas a gente ignora esse fato, tá? Então, tá escrito aqui, ó, crime fiction, né, literatura policial, uma tradução livre. UEAMA, que é UEA, é a universidade, então é University of East Anglia. MA é Master of Arts, então não é um mestrado. Anthologies, antologia, 2022. Todo ano tem isso. Então, esse é um livro que todo mundo que tá fazendo mestrado consegue publicar até 5 mil palavras do seu trabalho do livro. Então, estão todos aqui. Eu tô falando de verdade, gente, todos os trabalhos dos meus colegas desse ano são incríveis. E olha, se qualquer um deles for publicado e eu souber, provavelmente em inglês primeiro, e bom, se for traduzido pro Brasil, daí, né, é outra coisa. Mas eu vou falar pra vocês, obviamente, se o meu for publicado também. Mas, assim, são trabalhos incríveis e são trabalhos muito diversificados. Tem coisa de sobrenatural, tem coisa de investigação policial, tem coisa de thriller psicológico, esses thrillers mais domésticos, como a gente chama. Enfim, estão aqui. O meu é o terceiro dessa antologia. É praticamente o primeiro ato inteiro do livro. Faltam alguns capítulos. O capítulo que eu fiz a leitura e que, por sinal, eu não consegui filmar, porque eu tava tão nervosa que eu esqueci de pedir pra alguém filmar pra mim. Acontece. Mas é o terceiro desse livro aqui. E eu tô bem feliz, apesar dessa capa. Eu pedi pra os meus colegas, quase todos eles já assinaram. Alguns vão assinar amanhã também. Cadê? Por exemplo, daí, porque éramos autores convidados do evento, a gente ganhou duas edições de livros. Então, foi esse aqui, ó, The Eye of the Beholder, da Margie Orford. Eu não sei nada sobre esse livro. Capa dura, assim, ó. Chique. E ganhamos o próximo livro do Mark Billingham, eu não sei. Esse cara, ó, esse se chama The Murder Book, ou O Livro do Assassinato, porém não sabemos como vai ser traduzido, né? Esse cara aqui é o autor daquele livro... Como é que fala? O Rabbit Hole. Que eu li, que eu ganhei uma cópia no evento de maio, e é do mesmo autor. Então,
por mais que eu não tenha, assim, super amado aquele livro, eu tô bem animada pra ler esse. Então, daí eu conto pra vocês quando ler. Mas esses são os livros que eu tenho. Provavelmente eu não vou comprar mais nada, porque é caro. Mas, se eu comprar mais alguma coisa, eu aviso. E é isso, gente. De verdade, eu não sei como tá esse vlog, mas, assim, tomara que esteja bom. Eu não sei. A cara da derrota. Derrota não, né, gente? Ontem foi a leitura da antologia. Foi bem legal. Eu, bocó, tava muito nervosa. Não pedi pra ninguém filmar nem nada. Besta, né? Mas tudo bem. Perdi uma oportunidade, mas tá. Foi legal. Eu descobri o que são essas coisas todas na... que estão construindo. Estão botando um monte de fita colorida na... por aqui, pela universidade. Porque vai ser semana dos calouros em algum momento. Né? Eles fazem um monte de atividade, coisa diferente aqui. Já vi no Instagram. Tô me acostumando a gravar na rua. Se bem que, verdade seja dita, não tenho uma alma aqui perto de mim. Mas tô indo encontrar minhas colegas, tomar café da manhã agora, na universidade mesmo. E hoje eu quero dar mais uma explorada. Eu vou pra cidade de novo, porque eu vou fazendo o que aqui no campus, né? Nada. Mas eu quero ir na biblioteca pra mostrar pra vocês e pra conhecer, porque eu não fui lá as outras duas vezes que eu estive aqui. Ah, outra coisa, né? A gente não sabe ainda se o evento vai continuar ou não, porque a morte da rainha é um negócio que impacta muito, muito tudo aqui. Nossa, tô segurando o celular que nem... Tô cansada. Enfim, a morte dela é algo que impacta muito as coisas. E ninguém sabe bem o que vai acontecer. Se vão cancelar o evento de hoje ou não. Tem gente achando que não, tem gente achando que sim. Não sei. Ah, e detalhe. Eu vou ficar aqui. Hoje é dia 9 de setembro. É, sexta-feira. E eu vou ficar aqui na Inglaterra até dia 15. Vamos ver o que eu vou ver com relação a as homenagens e... Eu ia falar comemorações, não é essa palavra que se usa, querida. Bom, vamos ver, né? Meu plano para esse vlog é gravar até hoje, amanhã de manhã. Vou embora daqui da universidade amanhã de manhã, então... As coisas relacionadas ao... evento e tudo, ao mestrado, a livros e tudo mais, terminam amanhã, tecnicamente. Não sei ainda, mas vamos ver. Das histórias da Agatha Christie. É um livro que conta, tipo, em uma página, todas as histórias dela. O que aconteceu, quem fez, sabe, quem matou, quem... Gente, como assim?
por exemplo. O nome. E a história. E o fim da história. Como assim? E eu acho a coisa mais linda esses livros que tem a capa de tecido, sabe? Esses mais antigos. Nossa, acho lindo. Passei acho que quase uma hora dentro da biblioteca, né? E gostei bastante. Olhei assim os livros por cima, não tinha nada muito específico que eu queria ver, então, né? Mas vocês viram aí. E agora eu vou planejar o resto do meu dia. E a gente ainda tem evento hoje, né? Mas uma colega minha que não vai no evento e que eu gosto muito, ela me chamou pra jantar na casa dela hoje. Aí eu fiquei assim, putz. Eu paguei os tickets do evento, né? Vou perder o evento, mas também quando é que eu vou ver ela de novo, né? Então, fiquei meio assim com isso. Mas, os eventos vão ser gravados. E pra quem comprou o ticket geral pra ver tudo, vai ter disponível depois. Então, eu vou poder assistir, não vou perder. E vou poder ver a minha amiga. Então, estou feliz. Eu só não tirei uma foto com a placa do evento no Harwich que eu queria, mas tá tudo bem. Agora, devidamente com cara de gente, estou saindo, vou fazer uns passeios turísticos pela cidade, que eu não fiz ainda, e talvez eu volte numa das livrarias, que eu não vi direitinho, não tive tempo. Talvez eu gaste mais dinheiro? Talvez. Visitei a catedral, bonita, beleza, mas eu não filmei lá dentro. Aí eu vim aqui pro castelo pra ver se realmente tava funcionando. Tá rolando algumas obras, então o castelo não tá aberto, que era o que eu mais queria ver. E daí tem o museu, mas não tô afim, tem que pagar, sei lá. Aí acontece que tem isso aqui, ó. Eu cheguei aqui, estava rolando um casamento, por sinal. A noiva ainda tá ali na frente, com um carro bonito. Vou filmar pra vocês. Só que é isso, os turistas que vão no museu caminham, tipo, no meio da galera que tá vindo toda arrumada pra um casamento. Ok, achei esquisito, mas tudo bem. Achei até que eu tava no lugar errado. Não estava. Mas eu vou passear pelos jardins, que tem os jardins do castelo aqui, que eu acho que estão abertos. E é isso, tô morrendo de fome, vou comer, mas fiquem com a noiva aí. Dentro da livraria Waterstones, é uma rede grande aqui, acho que, eu não sei se eu já falei ou não, mas tô aqui passando um tempinho, acho que vou comprar mais uns livros que estão numa promoção, então convertendo vai ser uns 20 e poucos reais cada um preço muito bom,
E é muito engraçado como aqui é muito mais comum livro de capa dura. Eu não sei vocês, mas eu não gosto de ler livro em capa dura. Acho que não é tão legal assim. Só é bonito pra estante, né? Mas aqui eu mostrei agora num take, tem uma seção livros bonitos. Livro de capa bonita. Olha só eu gravando em público, botei o fone pra ver se o som sai bom, porque tá bastante barulho aqui. Mas, gente, eu trouxe meu Kindle, claro, comigo. E, gente, tô tentando mostrar a capa pra vocês, está difícil. Eu tô lendo Sangue na Neve, da Lisa Gardner, e tá muito bom. Gente, eu tô assim, em choque, eu não sei o que vai acontecer. Porque eu tô em 51% do livro e eu não quero parar. Como eu tenho uma hora pra matar, uma hora e pouco, até encontrar minhas colegas do mestrado pro jantar, decidi sentar aqui num pub. Encontrei um pub bem gostosinho, bem legal. Foi o último take antes disso. E eu fui pedir uma cerveja, né? Vou sentar no bar e não pedir nada. É complicado. O problema é que eu pedi um half pint, que é tipo meia, e o cara me vendeu um pint enorme. Acontece, né? Eu tenho que tomar, que pena. Mas eu vou ficar aqui lendo então, porque, sério, esse livro tá muito bom. E é isso, gente. Uma cervejinha, vou ler meu livro nesse barzinho, que tá gostoso, tô numa cadeira boa aqui. E é isso. Oi, gente. Eu já venho aqui finalizar essa parte do vídeo, pelo menos. Eu não sei quanto tempo tá esse vídeo, mas esse vídeo da viagem, parte mestrado, né, e tudo. E chegou ao fim, eu vou embora amanhã de manhã. Não arrumei mala nem nada e tal. Mas eu queria mostrar pra vocês que nos meus grandiosos passeios por livrarias hoje, eu comprei mais coisas. Eu comprei 3 livros, 2 deles estavam numa promoção de compra um, o outro fica pela metade do preço. E um deles, acho que tava metade do preço, eu já não sei. Mas, de qualquer jeito, eu fui mais empolgada do que eu deveria ter ido. Um deles que eu comprei é da Liane Moriarty, Apples Never Fall. Eu vou pesquisar na edição as capas em português, se esses livros já foram lançados em português, e põe aqui na frente, tá? Mas Liane Moriarty foi a pessoa que escreveu Big Little Lies, que saiu até uma série na HBO alguns anos atrás, com várias atrizes incríveis. A série é maravilhosa. E ela escreveu também 9 Estranhos Perfeitos, eu acho que esse é o nome. Virou uma série, uma minissérie na Amazon Prime, muito boa. Eu assisti faz pouco tempo. Muito, muito boa. Eu sempre quis ler alguma coisa dela, porque todo mundo fala da escrita dessa mulher. Então, é meio que vai drama com suspense. Normalmente envolve personagens femininas, vamos ver desse aqui. Esse aqui fala de alguma família que tem muitos segredos e tal. Estou bem curiosa. Aí, o outro que eu comprei é parece que é um lançamento. E é A Flicker in the Dark, da Stacey Willingham. E esse aqui é uma mulher que, quando ela era adolescente, parece, o pai dela foi preso por ter assassinado várias meninas, mulheres, eu não sei bem. Só que os corpos nunca foram encontrados. Acontece que agora ela já é uma psicóloga famosa. Eu acho que é psicóloga, não sei. Famosa não digo, mas assim, tá super bem de vida e tal. Uma pessoa que ela conhece some, e quando ela achou, porque o pai dela está preso, né? Então, quando ela achou que isso tudo tinha passado e deixado pra trás, essa pessoa que ela conhece some,
E me parece que é o mesmo rolê aí que o pai dela fazia, ou pelo menos que foi acusado de fazer. Então tudo vai voltar. Fiquei bem curiosa nesse. E esse aqui, confesso, esse aqui é uma aposta. Mas eu tô animada. Ele é Death and Croissants, então Morte e Croissants, do Ian... Eu não sei o nome, porque tem um adesivo em cima. Mas é... Ai, desculpa, eu não tô conseguindo segurar o celular. É mais um daqueles livros que a gente chama de Cozy Crime, que é aquele livro gostosinho de ler, tipo o do... Eu não vou lembrar o nome do autor agora, mas o cara que escreveu o Clube do Crime das Quintas-Feiras, que são vários idosos num asilo que resolvem crimes. Maravilhoso. É, eu não me interessei muito pela sinopse do segundo livro dessa série aí, então não quis comprar. Mas esse aqui parece que é isso, mais ou menos. É, esse tipo de suspense, assim, que é gostoso de ler, não tem nada de mortes brutais e coisas horríveis acontecendo e psicopatas muito doidos. Não tem. É mais tranquilo e gostosinho de ler, assim. Eu não lembro direito da sinopse desse pra contar pra vocês. Mas já me enrolei aqui. Espero que tenham gostado. Eu sei que eu não sou a melhor das pessoas com gravar fora e gravar coisas na rua. Então, a qualidade das coisas que eu gravei, eu não tenho nem ideia. Eu vou saber só na edição. Mas tomara que vocês gostem de qualquer forma de ver coisas diferentes. Várias livrarias, vários lugares. Essa cidade linda, que é da universidade. E é isso. O pouquinho do evento que eu mostrei, né? Porque afinal eu não fui no de hoje à noite. Mas eu vou assistir eles online, porque eu comprei o passe para todos os eventos. E vão ter eventos amanhã de manhã, mas eles já vão ser online de qualquer forma. Então, tem aí pelo menos 4 eventos que eu vou poder assistir depois. E eu nem trouxe meu computador aqui comigo, então amanhã eu não vou ver. Mas é isso. Eu gostei muito de agora, assim, desse momento. Vi meus colegas, fortaleci amizades. Ah, foi bem gostoso. E é isso. Parto para a próxima parte da viagem. Eu vou passar um dia em Londres, que eu já fui, né? Vou ficar na casa de um amigo meu. Daí eu vou passar 2 dias em Liverpool, 1 dia em Manchester, na casa de outros amigos. E depois eu volto pra Londres, porque daí eu vou embora de Londres. Isso tudo é até quinta-feira. Hoje é sábado. Quer dizer, amanhã é sábado. Hoje é sexta-feira, bem tarde da noite já.